Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes um memorial de vossa paixão. Jesus Cristo é o Senhor. Nós o chamamos Senhor, e todas as vezes que a Ele nos dirigimos assim, queremos proclamar que Ele é Deus. Nos Evangelhos, todas as vezes que encontramos alguém que o chama Senhor, ali já está uma profissão de fé em sua divindade, em seu senhorio. Senhor Jesus Cristo, Cristo ungido do Pai, Jesus, Deus salva. Quando nós o chamamos Senhor, quando nós reconhecemos em Jesus Cristo aquele que é o Senhor, o ungido do Pai, nós acolhemos o convite do próprio Pai. Nele está todo o meu amor. E por isso nós o acolhemos, nós o ouvimos, nele acreditamos. Jesus Cristo para nós não é algum personagem importante da história, mas Ele é o ponto de chegada de todas as nossas esperanças, de todos os nossos desejos. Ele é o ponto de chegada da nossa fé. Nos deixastes um memorial de vossa paixão. Estamos reunidos para celebrar a Eucaristia, memorial da paixão de nosso Senhor Jesus Cristo. Memorial não é uma lembrança de um fato passado, é uma apresentação da mesma realidade. Sim, queridos irmãos e irmãs, nesta Santa Missa, estamos diante do próprio Calvário. Estamos naquela passagem do Calvário para a ressurreição. Aqui podemos beber na mesma fonte que jorrou do lado de Cristo no Calvário. Cada Eucaristia celebrada e participada é a presença do único, eterno, redentor, sacrifício de nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso a Igreja diz: Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, admirável sacramento, até o Senhor voltar, do nascer ao pôr do sol, em toda parte do mundo, este mistério é celebrado. Não há um momento, um instante, em que em alguma parte do mundo um sacerdote não esteja dizendo: este é meu corpo, este é meu sangue. Neste admirável sacramento, sob os véus do sacramento, nós recebemos, comungamos, testemunhamos o mesmo sacrifício de Jesus Cristo. Retomo a oração da Igreja: Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes um memorial de vossa paixão. E aí vem o pedido que a Igreja: concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue. Hoje, Corpus Christi, é o dia em que nós queremos nos colocar em adoração diante desse mistério do corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. O apóstolo São Paulo observa que para nos aproximarmos deste mistério é necessário examinar a nossa própria consciência, quando ele observa de uma forma tão séria
Quem come e bebe o corpo e sangue do Senhor indignamente, come e bebe a sua própria condenação. Por isso, ao celebrar esta festa de Corpus Christi, queremos pedir confiantemente ao Senhor que nos conceda a graça de nos prepararmos sempre com a maior dignidade possível para participar da Eucaristia. A Igreja proclama aquilo que Deus fez, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. A Igreja pede para hoje, concedei-nos tal veneração pelos mistérios do vosso corpo e do vosso sangue. E a Igreja olha para a frente, para que possamos alcançar os frutos da vossa redenção. A multiplicação verdadeira dos pães acontece, aquilo que profeticamente o Evangelho coloca como anúncio da Eucaristia, e ouvimos agora, estes frutos da redenção, que vão se multiplicar e vão nos conduzir à eternidade feliz com nosso Senhor. Os frutos da redenção, que não vêm somente depois, quando nos apresentarmos diante dele, mas eles se fazem presentes agora. Dois gestos, além do mistério celebrado nesta festa de Corpus Christi. Eu peço que, por favor, quem vai receber o mandato, renovar ou receber pela primeira vez o mandato de ministros da Sagrada Eucaristia, da Sagrada Comunhão, nas paróquias dessa região santana, agora somente levar as mãos para ver onde vocês estão. Isto, vocês são agentes de multiplicação de pães. Tá bom? O que nós meditamos agora, levem com fidelidade. Tenham cuidado com a Eucaristia. Levem-na de forma especial aos enfermos, às pessoas que já estão idosas e não podem sair de casa. Sirvam ao altar com grande veneração, com grande respeito. Último ponto. Agora mesmo nós levaremos o Santíssimo Sacramento pelas nossas ruas. A procissão de Corpus Christi é a procissão do triunfo eucarístico. Ontem eu reli aquela história de Santo Antônio, quando um animal, quando o povo não queria se inclinar diante de Jesus sacramentado, então, num gesto miraculoso, os animais são capazes de se prostrar. Não precisamos de milagres com animais. Desejamos o milagre com cada um de nós. João Paulo II ensinava que só quem adora pode comungar. Por isso, todo gesto de adoração tem lugar na Igreja. A presença de Jesus na Eucaristia não acontece só durante a celebração eucarística. Os nossos tabernáculos, os nossos sacrários, com a luz acesa, que aponta para a presença de Jesus verdadeiramente conosco, Deus conosco, as procissões eucarísticas, tudo isso manifesta nossa adoração, nosso gesto de respeito. Peço a vocês que tomem o livrinho da missa de hoje, onde vocês vão encontrar, logo depois do Glória, a oração que foi rezada e que orientou a nossa meditação e voltará nas bênçãos eucarísticas de hoje. Todos fiquem em pé. Eu vou começar, Senhor Jesus Cristo, e todos continuarão rezando comigo, para guardar a nossa meditação desta manhã. Eu falo só Senhor Jesus Cristo, vocês a continuem. Senhor Jesus Cristo,
mistério do vosso corpo e do vosso sangue. Podem levar a homilia para casa.